Cuidado! Cuidado! Quase nunca vi uma tenda montada ali. Luxo. Luxo puro. A melhor vista quando acordar vai isto ser. Isto é que é um parque de campismo. Só para ele, o teu tamanho perfeito para atender, tudo bem protegido dos lados. Bravo! Nirvana Studios. Ao vivo. Diz? Tem música ao vivo. Sim, às vezes sim. Às vezes fazem aqui tipo espetáculos e não sei o que mais, no Custom Café. Tipo, se procurares no Facebook encontras. Uma espécie de estúdio de Hollywood versão portuguesa. Sim, yeah.